Hoje também é o verbo, é o desopilar, e é isso que os Muri Muri vão fazer. Vão desopilar das minhas terças-feiras, porque o sucesso é tanto que é só concertos e que não conseguimos conciliar isto tudo. Portanto, uma enorme salva de palmas para Pedro Chagas Freitas, Manuela Moraguetes e para a despedida dos Muri Muri.